bate-papo de hoje, a gente dá um tempinho na nossa conversa, que está boa, edificante, e vamos para a cozinha, porque tem caldo verde! É isso! Renata, nossa chefe, está aqui com a gente, Renata Ribeiro, e ela vai estar hoje fazendo... Vou voltar para cá, Renata. Deixa eu ver se está seco aqui. Tá. Então, vamos ao nosso caldo verde? Vamos começar? Vamos. Primeiro a gente vai colocar o azeite. Eu já deixei esquentando um pouquinho. Tá. A gente vai fritar primeiro a linguiça calabresa, que é pra fazer o fundo da panela, né? Pra dar aquele gostinho. Ela você cortou em quadradinhos, né? Se a pessoa quiser usar paio, alguma outra linguiça, cortar em rodelinha, isso aí fica a gosto de cada um, não tem, não é uma regra, né? Uhum. E agora com esse friozinho também é uma delícia, né? Tudo a ver com festa junina. Não é? Se quiser deixar o bacon, a linguiça um pouquinho mais, pode, que ela vai pegando aí o... Agora, esse caldo, Renata... Ele é super simples, para quem não sabe fazer, tá aí no início da vida, né, de casado, então tá na sua casinha e tal, quer fazer um caldinho hoje, pode curtir com facilidade. Com certeza, é bem simples mesmo. O Jordão deu a ideia de uma história de um bacon aí também, né? Você não vai muito do bacon, mas pode colocar se quiser. Pode botar. Na verdade, assim, qualquer O Jordão, ele deu a ideia porque... O caldo verde do Jordão tem bacon, entendeu? Manda na cozinha. Pronto, bota bacon e pronto. Aí. Pode ser qualquer carne que solte gordura, né? Porque é essa gordura que faz o fundo da panela que vai dar o gostinho no caldo. Então fica a critério de cada um. Tá quase bom. Só esperar ela mudar um pouquinho a cor. Isso. Enquanto isso, sabe o que a gente pode fazer? A gente tem a cartelinha com os ingredientes que você vai precisar para o caldo verde. Dá uma olhada nessa cartela. Linda, maravilhosa. Surgindo agora. Tá enxergando, Renata? O que é que eu diga? 30 ml de azeite extra virgem, meia cebola grande, certo? 2 dentes de alho amassados. Uma linguiça calabresa cortadinha em cubinhos. 400 ml de caldo de frango. Agora, esse caldo de frango a Renata fez mesmo, tá, gente? 100 ml de caldo de frango, 400 de água, ml de água. 500 gramas de purê de batata. Uma xícara de chá de couve cortada, sal a gosto, pimenta do reino a gosto. Pronto, agora a gente já fez o fundo da panela, já tá douradinho, a gente coloca a cebola. Primeiro a cebola, depois o alho, que a cebola ela demora mais um pouquinho. Ó, você viu? Mudou a cor, né? Já tô até com água na boca. Já, né? Sabe o que que a gente está conversando hoje sobre mau humor? Sabe o que me veio agora, Renata, por conta da comidinha que a gente está fazendo? É que muitas vezes o mau humor também, você tem que verificar, a Paula até deu essa orientada, ir num endócrino, né, e tal, mas um nutricionista pode te ajudar numa dietinha que você esteja aí, a sua dieta, e vendo se na dieta tem algumas coisas que você está errando e, portanto, está irritando o teu organismo, sim, não é? E pode não estar fazendo bem. Pode ser também a comida. Com certeza. Tem porque alguns alimentos nós somos que... aquilo que comemos, dizem os nutricionistas. Nutrição, capítulo 1, versículo 1. E comida e mau humor não combina, né? Cozinhar e mau humor não tem como, né? Não é. Tem tudo para dar errado. Tudo. Não é o casamento perfeito. Não é. Colocou então a cebola. O alho, a gente refogou e aqui, ó, já tá o fundo da panela, já pegou um pouquinho, mudou de cor. A gente vai botar o caldo. Que não é aquele caldo industrializado, não. Tá? Esse aqui eu fiz o caldo.
Mas pode usar aquele também, assim, né? E fica também a critério de cada um. É tão fácil fazer o caldo, né? Do caldo mesmo. Do frango. Ser também um caldo de carne, um caldo de legumes. É só você também botar pode os congelar. Legumes. Pode congelar. Como é que você faz o seu caldo? Eu faço com frango com osso, coloco aipo, cenoura, salsa, alecrim, tomilho, cebola e alho. E aí deixo cozinhando por um tempo até reduzir o líquido. Depois eu coo aquele caldo, tiro, né, os insumos que vão estar já cozidos e deixo só o caldo congelo. Fraciono, congelo. Tá vendo só? Facinho, bem mais saudável, né? Pois é. Ó, e depois, tá vendo aqui, o fundo da panela já soltou todo, tá vendo? O caldo muda, dá essa corzinha no... na sopinha. Aí agora a gente vai vir com a água. A gente vai botando aos poucos a água. A batata eu já cozinhei, já tá cozida, já espremi. É só fazer um purezinho, não precisa botar nada. Aí agora a gente vai botando e vai mexendo pra ir soltando ela. Ela vai engrossar, o amido da batata vai engrossar o caldo. Todo mundo merece. Né? Tem gente que gosta de caldo mais grosso, tem gente que gosta de caldo mais ralo, aí varia de acordo com o gosto da pessoa também. Eu gosto do caldinho mais ralinho. Pode falar, Paulo, não tem problema. Essa batata tá cozida já. Já tá cozida e espremida. Espremida, como se fosse um purezinho. Sem sal. A gente vai soltando. Aqui, ó, mostra aqui, porque a pergunta da Paula é relevante, ó. A batata, como é que tá? Porque ela foi cozida, amassou a batata, tá sem sal. Como se fosse fazer um purê dela, né? Isso. Renata. Tô mais um pouquinho. Por causa da temperatura, ela tá um pouquinho gelada. É, porque tá frio aqui no estúdio. Eu gosto dele assim, um pouquinho mais ralinho. Então, deixar assim, aí fica gostoso. Não, mas de cada faz um. Do jeito que você não, também mim, curte. Aí é só aí tem que encontrar só um só ponto, deixar, né? É, só deixar. Na verdade, já tá pronto. Se quiser, já consumir, né? Finaliza com a couve. Vamos finalizar aqui com sal e a pimenta também. Já tá pronto. Deixa ferver. Não tem muito mistério. É rapidinho, né? Chegou com pressa. Quer fazer uma comidinha rapidinha e gostosa, só o que dá mais trabalho é a batata, né? Também é rápido. É rápido também, não tem tanta dificuldade. Agora, a Paula, psicóloga que está hoje aqui com a gente no Espaço Feminino, Paula, você disse que a cozinha é uma boa ideia para relacionamento e... Eu acho. E dá uma amenizada no mau humor, né? Dá, une, né? É um tempo junto de qualidade. Resolve aquela questão que todo mundo fala, a gente está muito mal-humorado porque está sem dinheiro, não tem o que fazer, não tem programa para fazer. Um bom programa, cozinhar dentro de casa, custo zero, né? Com as coisas que tem dentro de casa. Um recurso super acessível e que resolve uma questão de coisa. Põe um filme, toma um caldo. Que às vezes sai para comer, come caro, come ruim. Não se escuta. Se estressa lá no trânsito. Aí fica todo mundo mal-humorado, né? Isso. Vai para lugares boa ideia. Olha aí, tá vendo, Leita? Já evita o mau humor lá da frente. Já tá praticamente pronto. Agora, o detalhe da couve, tem gente que coloca e deixa cozinhar com a couve. Eu, particularmente, não gosto. Eu desligo o fogo e boto a couve por último. Com ela fervendo, com o caldinho fervendo assim? Deixa isso. Desliguei, agora por último eu vou botar a couve. Ou se você quiser, eu já... botar no potinho, no prato que for servir e botar direto no prato, se for mais gente, né? Se for, enfim, não for só para uma pessoa, também pode, porque ela vai murchar. Gente, que perfume. Bom. Tá pronto. Tá prontinho. Prontinho. Olha que beleza. Ai, gente, vou coisa dar nota. Difícil dar nota aqui. Coisa difícil. Foi difícil. Vou aqui no caldinho. Chega a boca fica cheia d'água. Eu já disse que eu te amo. Gente, bom demais. Vem pra ver se tá bom de sal.
Não, pra mim tá perfeito, maravilhoso. Tudo de bom. Prontinho nosso caldo. Só gente, coisa mais maravilhosa. Servir com uma torradinha. Não é? Ai, que delícia, maravilhoso. Tudo de bom. Aí serve pro marido, entende? Leva lá pra ele. Dá um cheirinho. Ou até o marido nele, também servir. Até o marido servir pra esposa também, né? Porque é tão facinho que até o marido consegue fazer. É, aí o marido também pode fazer. Não é? Amém. Fala, Senhor. Ó, você que tá fazendo aniversário hoje, tá nesse bom humor com a gente, você sabe que você é filho da luz, você é filha da luz, tá aí o seu presente. Porque outrora, vocês eram trevas, mas agora são luz no Senhor. Vivam como filhos da luz. Efésios capítulo 5, versículo 8. Felicidade. Coisa boa. Olha só, aqui. Olha a coisa boa. Olha a coisa mais gostosa do mundo. Olha lá. Tudo bem. É com essa imagem que a gente vai para o intervalo e volta já. Eu quero mais.